Salve, salve família! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bora que hoje a nossa jornada vai estar muito top, galera. Iveco Stralis Highway. Highway, né? Não sei aí, mano. 560 no puxo do gado vivo, né, galera? Estamos hoje aí com 7 toneladas de gado. Não é muito gado, não, mano. É pouco gado. Mas olha aí. Hoje é o Ivecão que vai tomar conta do recado aí. Vamos sair da fazenda Roda Brasil com destino a Peruíbe. Bora que bora, então. Ó, cê tá doido, galera. Olha o tamanho do bichão aqui, hein? Vambora, mano. Faz uma cara já que eu não dou um pega aqui nesse lado aqui do mapa Eldorado, né? Essa região da fazenda aqui, Roda o Brasil, é muito gostosa, é muito legal. Já passei algum sufoco aqui nessa região, hein? Bora que bora aí. Fazer a nossa jornadinha aí. Não é fácil o nosso trajetinho aqui, galera. É meio arrojado esse trecho aqui, hein? Olha lá, ó, já peguei numa árvore, né? E os caras põem a árvore bem pra ajudar, né? Nossa! 11h20 da manhã, galera. 112 km pra gente fazer aí. Vamos que vamos, hein? Vamos ver se o Ivecão aí vai. Se o Ivecão vai se sair bem aqui nas estradas da Fazenda Roda do Brasil. Já peguei logo um. Ih! Já fiquei no caminho, galera. Já deu ruim. Eu acho que eu subi devagar demais, hein? Dá pra ver que o Iveco ele é mais curtinho. Vamos ver. Ih, rapaziada. Não sei se o Ivecão foi feito para esse tipo de transporte aqui não, hein? Eu tô achando o chassi dele muito curto. Vambora. Ale. Vai, Janho. Caracoles! Não, amigão. Você não dá, não adianta você passar a marcha aí, ó. Olha isso. O caminhãozinho quer subir de. Quer subir de terceirinha se não dá conta. Ah, não, galera, hein? Horrível demais aí, hein? Tem alguma coisa aí que não tá batendo muito aí nessas marchas aí, hein? Vou botar aqui sequencial e a gente comanda aqui o negócio. Vamos ver. Vai sair de primeirinha. Vai de primeirinha mesmo, hein? Cara. E é um motorzão 550, hein? Rapaz, não é possível que o Iveco vai deixar nós na mão aí, hein? Eu acho que pode ser porque, galera, eu tô ligado, hein? Eu acho que eu botei um motor um pouco mais potência nele e eu não mudei a caixa de transmissão. Deixei a de 12 marchas mesmo, mas mesmo assim, ó. Não foi muito legal essa saída do Iveco aí não, hein? Acredito que ele tem um chassi muito curto aqui, galera, ó. Rapaz, esse trechinho aqui da Roda do Brasil é cruel, hein? Faz uma cara que eu não dou uma pegada aqui no câmbio manual, galera. Então pode ser que a gente apanhe aí um pouco, hein? Até nós pegarmos aí o jeito da coisa, hein? Caramba, cara, como a gente não conseguiu? Vamos de quartinho aí, ó. Não vamos perder o pega, não, hein? Ali! Nossa, eu não me lembro que era tão pesadão esse trecho aqui, galera.
Tá certo que faz umas horas que eu não venho para esses lados aqui, mas olha. Rapaz, o Iveco é totalmente estranho, mano, na questão das marchas aí, hein? Cruzes. É, aqui não dá pra gente esticar o bigode não, hein, galera? Vamos ter que ir, ó, estamos indo até rápido demais, hein? Esse transporte do gado não é fácil, meus amigos. Ó, os caras sofrem aí, os boiadeiros, hein? Vamos devagarote. Iveco Highway. Highway. Na lida do puxo do gado, galera. Na boiadeirona top aí, hein? Nossa. Eu sei que tem até um rio ali que nós meio que atravessa o rio ali, galera. Uai! No que eu bati? Agora eu vi o meu mesmo, hein, galera. Olha o compadre ali limpando. Cara, eu não posso ter batido naquele toco ali. Eu passei longe pra caramba. Rapaz. Esse trecho Roda o Brasil aqui é doideira, hein? Olha a pontezeira. Eita, galera. Aquela print zona top aqui, né? Para marcar aí o momento. Vamos que vamos, hein? Aqui eu acho que o trecho, acho que o pior do pior ainda já passamos, hein, pessoal? Agora aqui só vai, hein? Os caras... Opa! Olha aí! Dano no reboque. Nossa, mas olha! O negócio tá ficando tenso aqui, hein? Vecão tá sofrendo, galera. Você deve desbloquear. Ah, tô com bloqueio. Aí, beleza. Eu esqueci do bloqueio, galera. Vou pegar aqui, ó. Eu vou botar aqui o automático de novo. Se a gente ver que vai sofrer de novo aí. Vambora. Se vamos ver que vai sofrer no caminho de novo, meter uma automática aí, né? Eu faço aí o máximo pra gente evitar ter que movimentar o caminhão aí na câmera zero. Opa. Vambora. Vamos pular aí que nem sapo, meu querido, ó. Rapaz, esse trecho é bonito, essa fazenda, hein? Muito legal essa região, hein? Olha. Resistrado. Olha os boizão, Nelorizão, ó. Poroso, vamos fazendo rastro, meus queridos, ó. Ave, pai. Isso aqui pula mais do que... mula velha, mano, olha. Logo ali a gente já vai pegar a nossa BR zona. Topzera. Suspensão do bicho velho, ó. Nunca passou por um teste tão preciso, mano, olha. Não, mas tem uns trechinhos ainda meio cabuloso ali pra nós passar, hein. Mas na manha.
Caramba, eu lembrava dessa Roda do Brasil aqui, mas não me lembrava que era tão cabuloso aí esse caminho, hein, galera? Vou ser sincero pra vocês, hein? Rapaz, eu nunca vou me esquecer da nossa primeira viagem aqui no mapa Eldorado. Eu peguei nessa região aqui, mano, e fiquei no caminho, galera. Fiquei no caminho, porque não consegui sair aí, né? Atolamos o caminhão. Mas olha, eu vou falar pra vocês, hein? Vamos lá. Aquela hora ali do toco ali, ó, eu acredito que não foi certo aquela lá não, hein? Isso que, ó, caminhão rebaixado aqui. Bora, mano. Fazer história aí com o Ivecão, hein? Motorzão da Cat, mano. Top demais, hein? Agora sim, ó. Caímos na estrada, hein? Rapaz, ó lá, ó. Nossa, tô desaprendendo, cara, a dirigir caminhão grande assim, tô falando pra vocês. Eu achei a parte aqui da tração dele aqui, ó, muito curtinho o chassi, ó. Enfim, pode ser que seja da Iveco mesmo, né, esses modelos aí assim também. Nossa, rapaz, olha. Caramba, já tava 80 e poucos por hora aí. Oh, hein? Aí sabe marcar a presença na estrada, meu. Eita. Top, mano. Eu adorei. Demais mesmo a boiadeira aqui no mapa Eldorado. Apesar que essa boiadeira não é mod, tá, galera? E nem o Iveco. O Iveco é o próprio aí original do game, hein? Não tem... Não é mod, tá, galera? Então esse vequinho aí não é mod. É próprio original do jogo mesmo, hein? E a carreta aqui também, ó. A boiadeira é do próprio mapa aí, hein? A única coisa que eu tô usando aqui de mod nessa nossa viagem de hoje é o motor aqui do Iveco, né? Que tá um Caterpillar, se eu não me engano, galera. Um 580, se eu não me engano. De um pack de sons, né? Que vai estar no link aí da descrição aí. O link de download desse pack de motores aí. Muito bacana também, hein? Vale a pena. Jardim Atori. Meio dia. 80 km, ó. Topzera, galera. Vamos de boas aí, ó. Mantendo aí o nosso respeito de Veloce, né? Olha o que eu tava falando pra vocês, galera. Do estilo de pai. Aqui já é 60, ó. 40. O painel do Iveco, ó. O Mercedes, ele ainda tem o painel um pouco mais arretado, assim, mais retinho, né? E o Iveco não, ó. Ele tem essa teta virada pra nós aí no meio, ó. Todas as informações do painel é virada aqui pro motorista, cara. É bem diferentão esse painel do Iveco aí de outros caminhões, hein? Topzera, ó, ó. Cadê o quebra-mola pintado, ó? Aqui a gente não vê, ó. Centro de registro. Já fizemos umas entregas aqui em registro também, pessoal. Opa, vamos pegar chuva? Isso mesmo? Caracoles. Faz uma cara que eu não pego chuva. Vamos fechar aqui os vidros. Por conta da chuva, né, galera? Não vamos deixar molhar aqui dentro, não. Olha, a motinha passou no 12. Chuvinha de leve, não é nada daquelas... Não é nada daquelas chuvas de trovoada e tempestade. Olha aí, tio, espera nós passar, hein? Tô levando os animais vivos aí, hein? Agora já podemos esticar aí o bigode um pouco, né?
Beleza, vambora. Ripar isso aí, hein? Quarentinha. Oh, ele tá pegando 80 muito rápido, galera. Mas eu acredito que é por conta de 7 toneladas só, né, mano? 7 toneladas aí pra um caminhão dessa potência aí puxar não é quase nada. Vamos mantendo aqui os nossos quarentinha, né? Eu acho que quando nós caímos aí na rodovia principal aí nós podemos aí dar uma esticada. Olha aí, mano. Aqui sim, ó. Região de estradas boas. Até porque eu tô apanhando um pouco, pessoal, porque eu tô reparando aqui, ó, na verdade essas boiadeiras, elas são mais compridas, né? Dá pra ver que elas é compridinha também, não é tão pequenas não, hein? Alípio. Olha aí, ó. Oitentinha aqui é um chinelo. Ó, por um milagre. Eu tava reparando até uma vez um colega tinha umas dúvidas se os caminhões mods. Aqui já é menos ainda, ó. Sessentinha. Vila Nova Registro. Porque quando a gente liga o limpador de para-brisas, né? Isso foi um reparo muito bacana que o colega tinha visto, que eu não tinha reparado. Que ele perguntou assim: ah, Lucas, será que os limpadores de para-brisa, quando a gente liga eles, a gente vê eles trabalhando, né? Por dentro do caminhão, assim, ó, em primeira pessoa, a gente vê eles trabalhando bonito, né? Beleza. E aí por fora, se eles. A dúvida do colega é se eles trabalhavam também, olha só, e eles estão ligados, né? Estão lá, ó, trabalhando, ó, pra cima e pra baixo. O negócio é que eu não tinha reparado que em alguns mods, você olhando assim por dentro, tá aqui o limpador de para-brisa trabalhando. Bacana. E por fora você olha, os limpadores estão parados, galera. Acredito realmente. Eita! Caraca, mano, eu freiei! Nossa! Eu vou ter que. Eu vou ter que aperfeiçoar essa. Essa minha versão aqui do Iveco, galera. Tô apanhando pra caramba com esse Iveco aqui. É bem diferentão de outros caminhões, hein? Nós estamos acostumados. Opa, é pra cá. Ó, já ia levando um talagaço, hein? Vamos que vamos. Oitentinha aí. 75 km. Dia de chuva. Coisa boa. Tô fazendo rastro. O boizinho vai tomando um banho. E eu achei muito diferente. Olha. Ah, pode ser também, né? Eu tô aqui falando e questionando, mas pode ser também por conta da chuva, pessoal. Pode sim ser por conta da chuva. Tem um efeito aí, né, na hora das frenagens aí. Pode ser que ele tenha esse pequeno problema, esse pequeno detalhe, não é problema, é detalhe, né? A gente frear e por conta da chuva ele demorar um pouco mais para parar. Faz sentido. Não sei se esse realismo se aplica aqui, né, devido à chuva, mas eu acho que sim, hein? Acredito eu que sim. Ô, mundão, hein? Eu não tô enxergando os boizinhos ali dentro. Não sei se é só um pouco de boi. Ou não sei se a carga não aparece mesmo. Ah, agora aqui tá liberado até 90, ó. Já que dá pra nós ir a noventinha, vou cravar aqui nos 90, né?
Estradinha top para dirigir, pessoal. Ó, muito bacana. 100% aqui o governo aplicou mesmo a verba, ó. Eu uma vez tinha até pegado um Iveco Mod, pessoal. Peguei um Iveco Mod para fazer umas viagens e confesso que era praticamente quase igual o Iveco original do jogo, né? Alguns adicionais para a gente poder colocar mais, né? De para-choque, rodas e tudo mais. Então esse aqui tá mesmo assim, não tem muito apetrecho porque é meio que original do jogo, né? Não permite adicionar muita coisa aí. Mas o que dá a gente colocou, né? Que nem por exemplo o caminhão mod que eu peguei, você tinha para-lama, roda, né? Vários tipos de roda, mais tipos de pneu. Até mesmo a galera já falou que dá para baixar packs de rodas, né? Packs de pneu aí que também funciona aí nos caminhões originais do jogo, né? Algumas coisas pegam no caminhão original do jogo. Ixi, ó. Vamos dar aquela saidinha de lado aqui só para nós passar os coleguinhas aqui, ó. F1000zona aí, ó. Fazendo mudança. BR-116, galera. Vamos passar aqui Juquia. Juquia. É, meu dialeto tá feio, hein? Ô, rapaz, o trânsito pra cá tá bem mais de boa, hein, galera? Bem mais suave. Miracatu, São Paulo. É o destino. Vamos aqui, vamos mantendo aqui, hein? Eu vou ter que aplicar um realismo de chuva aí. Eu acho que tá parando de chover, galera. Falar bem a verdade pra vocês, isso aí, ó. Vamos baixar aqui para dar, desligar um pouco o ar-condicionado, para dar aquela economizada no diesel, né? E acredito eu que sim, já esteja parando de chover, ó. Vamos parar aqui os limpadores. Suave na nave. Os boizinhos vão chegar bem. Bem, já limpamos aí tudo os para-brisa. Oh, boiadeirona top, pessoal. Iveco Eco. Ó, aqui nós já tem que reduzir, ó. Pra 50. Passar bem na manha do ganso. Mantendo 50. Agora podemos dar início aos 90 de novo, ó. Rapaz, o mapinha é o dourado. O pessoal tem perguntado aí para mim o seguinte: se o mapa, o que que é o grande, tipo assim, o que que era a dúvida, né? O que que eu podia passar pro colega aí que tava em dúvida? Opa, rapaz, eu tô lá nos. Olha, galera, juro que eu não reparei. O que que tipo me atraiu mais no mapa, né? Que eu sempre falo bem desse mapa. O que me atraiu mais mesmo foi a questão que eu comparo para vocês, né? Eu não tenho outros mapas pagos, que nem tenho o Sul Paraná que é pago, né? O RBR, até tô em busca do RBR aí para ver se eu trago aí algumas viagens nesse mapa aí. Mas diferenciando Rotas Brasil, né? E o Eldorado, mano, eu sempre falo, Rotas Brasil e Eldorado, eles vão ter a mesma dinâmica de realismo, eles vão. Por favor, pare para uma inspeção veicular. Putz, eu tô de boa. Que é a parte do realismo, né? O Rotas Brasil e o Eldorado sempre trazem ótimos realismo. A questão é que eu acho o Eldorado com muito mais opção, né? Com muito mais opções de tráfego, de rotas.
Simplesmente por isso, cara. É mapa incrível. Peso bruto, beleza. Não está nas melhores condições técnicas. Seja mais. Ah! Cagar, rapaz. Bora de vecão aí, tá me tirando. Só porque eu dei umas 5% ali, ó. E ainda mais vai chegar uns boi machucado, galera. Vai chegar uns boizinho machucado. Aqui, ó, Dafzeiro ali, ó. Espera eu, Daf, espera eu. Aê, putz, os caras devem ter ficado fudido de raiva, mano, caminhoneiro ali, ó. Ah, mas se deve, hein? Tomara que o cara não esteja armado aí, hein? Então, simplesmente isso, tá, pessoal? Em dúvida de colegas aí entre mapas aí, como eu só tenho jogado no Eldorado, não tenho jogado ainda em outros mapas, né? Eu adoro ele por questões de mais cidade, mais opções de rota, vamos dizer assim, né? Então é isso que me chama a atenção aí no Eldorado, hein? Quem sabe aí quando a gente pegar o RBR aí, a gente já. Olha ali o Golfzera ali, ó. Golfzera Toppersons. km. Entregar nossos boizinhos. Com certeza já vamos receber aqueles descontos, né? Maroto por ter machucado uns boizinhos ali naquela estrada. Eita, não vi de novo, cara. Que eu tô mais de do que o permitido, que é 110. Eu achei que não tinha rodovia no Brasil que permitia caminhão a 110. Achava que era tudo só 80 por hora. Sinceramente, não conheço rodovia aí que permite caminhão a 110. Mas, como aqui tá permitindo, né? Nunca fui para esses lados aqui, então não posso afirmar se realmente, né, existe rodovia que o caminhão pode ir a 110 por hora, hein? Bom, agora que a gente cai pros 90. 90 eu já acredito. Vamos cravar aqui no. Nos noventinha. Eu tô jogando, tá, pessoal, com o caminhão original aí, porque não é, nem sempre é como é que se diz, os mods aí prevalece e tudo mais. Eu adoro também jogar com os caminhões originais aí. Uma volta e meia, outra aí, a gente tá sempre fazendo um push aí, fazendo um fretezinho com os caminhões originais aí, ó. Caminhãozinho top aí, ó, e vequinho. E são poucos, cara, assim, ó, vendo desde colegas aí que jogam, né, até vídeos aí no YouTube, fez tudo mais aí. É muito pouco que eu vejo aí o Ivecão nas estradas, hein, galera? Vou confessar para vocês, hein? Não sei se é de repente aí a região, né? É, sempre tem aquele favoritismo também, né? Ah, eu gosto muito do Volvo. É, o Volvo e o Scania são bem cotados aqui no Eurotruck, né, galera? Então, realmente, por essa questão, acho que a galera não roda muito, ó. O Iveco é pouco visto, né? Tipo assim, pelo menos às vezes tem gente sim que sempre tá vendo. Mas no meu ponto de vista, eu sempre vejo pouco. Tipo, pouco Iveco na estrada, a galera jogando, né? Renault é um dos caminhões. DAF ainda que é mais ou menos, né? Até fizemos uma viagem aí com o DAFzão, motor top, mano. Motorzão ronca bonito do DAFzão, hein? Mas é só questão mesmo se a gente parar assim e ver um pouquinho. É poucos que eu vejo aí viajando com esses tipos de marca de caminhão. Não que são ruins nem nada. É que existe mesmo o favoritismo das marcas Scania, né? E Volvo, FH, essas marcas aí. São as mais cotadas, né? Mas o DAF agora tá entrando no mercado. Olha um Iveco ali, ó. Falando em Iveco, não, um Iveco ali, ó. O DAFzão agora tá começando a aparecer mais aí nas telinhas aí, hein? Vamos saindo aqui da nossa rodovia principal. Será que deve ser pra fazenda também? Não, Peruíbe, fazenda, é. Pode ser que nós pegue mais umas estradinhas de chão aí também, hein?
Nossa, é muito curtinha essas. Ó o fucão. Ah, agora eu acho que eu fiz certo, hein? 80. Eu acho que às vezes também não é nem pegando estrada de chão, hein, pessoal? Vou falar bem, ser bem sincero com vocês, hein? Só tá escrito fazenda. Pode ser fazendinha assim de beira de estrada também. KMs. É região fazendeira aqui, ó. Cumprimentar o colega ali. Não tô me lembrando dessa região, se já vim por essas partes aqui, se não vim. No sábado. Ó, fazendinha bem perto. Vamos rodar bem pouco aí no trecho de estrada de chão, hein? Ah, o Ivecão cumpriu sua tarefa, né, galera? Deu uma sapecada aí, né? Umas cagada, mas oh, aqui é de patrão, hein? Olha isso. Já me arrancou o bigodão tudo da carreta. Eu vou ter que vir pra cá, ó. Vou ter que andar bem em cima da lomba aqui, ó. Acho que o pior já passou, hein. Eita, doido. Ó o lugarzinho pra nós dormir ali, ó. Se nós ficar empenhado aqui pra carregar, ó. Chique, ó, pousadinha ali, ó. Nossa, galera, lindo demais, mano, essas paisagens aqui também. Ué, no meio do nada, rapaz. Que doideira, olha. Ah, é só um pastinho. Ó, essa ali tá cheia, hein. Deve estar bem mais pesado do que a nossa, hein? Olha o tamanho, mano, dessas boiadeiras. Vamos fazer o nosso engate. Ivecão trabalhou bonito, hein? Muito bem. Opa, cadê? Ali, meus queridos, tá entregue aí, hein? Nossa, mano, mais uma vez, mais uma viagem aí bem sucedida, hein? Vamos deixar aqui o nossa entrega aí, então, né? Deu alguns danos colaterais aí, né? É aquelas velhas descontadinhas, né? Mas faz parte. É isso aí, meu povo abençoado. Dedo no like, compartilha, se inscreve. Vem com o Lucão aí para as nossas aventuras muito doidas. Muito obrigado e até a próxima. Fui!